Fala pessoal, com vocês aqui mais um vídeo do canal Marque Moto. Pessoal, nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês direitinho como montar um kit cilindro da CGzinha, vai valer da 83 em Fanzinha 2008, 125, pessoal. Ensinar direitinho como tirar também o valor dos braços oscilantes, pessoal, viu? Direitinho, passo a passo, pessoal, viu? Segue pro vídeo. Antes de tudo, pessoal, vocês têm que lavar ela, viu? Quando vocês tirarem da caixa, vocês têm que lavar para tirar aquela corrosão de ferro, o pó de alumínio, pessoal. Vamos botar agora aqui o pistão. O pistão já olhei ele já. Passei um óleozinho aqui dentro dele. Eu vou botar o pino. Vou botar aqui o pino. Vem o pino, pessoal. Aí vem os anéis. Aqui os anéis, que é a mola. Vamos botar agora aqui o pistão, pessoal. Coloquei o pino no lugar. Aí vamos para os anéis. Esse aqui é a mola do anel do óleo. Os anéis de óleo. Os anéis de força. Primeiramente vem nessa posição aqui, pessoal. Bota os anéis. Bota a mola. Fica com a cava pra cá. Anéis do óleo. Bota ela com a cava pra cá. Vamos botar agora aqui o pistão, pessoal. Coloquei o pino no lugar. Aí vamos para os anéis. Esse aqui é a mola do anel do óleo. Os anéis de óleo. Os anéis de força. Primeiramente vem nessa posição aqui, pessoal. Bota os anéis. Bota a mola. Fica com a cava pra cá. Anéis do óleo. Bota ela com a cava pra cá. Aqui vai ficar com a boca aqui. A outra boca do anel do segmento vai ficar pra cá. Aí, pessoal, já montei o segmento já de óleo. Agora vamos pôr de força. De força vocês vão fazer a medição assim. Pra saber se ele não tá muito apertado. E não é muito folgado. Se ele tiver muito folgado, pessoal, aqui. Segmento de força, a moto vai ficar bebendo óleo, viu? Ela vai ficar baixando o óleo sem fumaçar. Aí se ficar justo demais, ela vai perder pressão, viu, no pé. Você vai andar, você vai pedalar, não vai ter pressão. Aí só vai pegar no empurrão, mesmo ela sendo uma moto a pedal, viu, pessoal? Esse segmento mais pretinho, vocês vão colocar ele depois dos de óleo. Ele tem um número aqui do fabricante em cima. Tem um logotipozinho aqui em cima, o número do fabricante. Aí como aqui ficou a cava do segmento pra cá e outra pra cá. Ficou assim, um aqui, outro aqui. Vai ficar aqui a outra. Aqui. Encaixando direitinho. Já botei já o outro anel já, pessoal. A cavazinha dele ficou pra cá. Agora vamos pro outro. Agora vamos pro outro anel, pessoal. Aí fica uma cava aqui, outra aqui. Esse aqui é o mais pretinho, que vai depois dos de óleo. Aí tem essa numeração aqui em cima. Vocês vão botar ela pra cima. Ela vai vir com a cava pra cá. Aí vem com a cava deste lado. Desse lado aqui. Botando com jeitinho. Pronto, pessoal. Tá no lugar. Agora vamos pro próximo. Que é esse outro aqui, pessoal. Ele sempre vai vir aqui um pouco amolado. Muitas vezes ele vai vir aqui um pouco amolado. Tipo um gumuzinho aqui, mas aí a numeração dele vai ser... Pessoal, vocês podem ver aqui. A numeração dele vai ser pra cima também. Ó, só pra cá aí. Olha, pessoal. A cava esse de cima. Aqui. A outra aqui. Os de olhos aqui de lado. E aí já ali aqui, pessoal. Passei um óleozinho aqui no pistão. Já passei um óleo já no cilindro já. Agora vamos só fazer a montagem. Viu? Agora, depois nós vamos pro... Pessoal, o segmento já está montado já no pistão. Agora vamos para os braços oscilantes. Pessoal, toda vez que vocês forem trocar uma camisa dessa, é sempre correto vocês corrigir como é que tá o pino. Se ele tá com a cintura ou não. Se tiver com cintura, tem que ser substituído, pessoal. O cliente sempre reclama: pá, com a camisa velha não tava com esse barulho, agora tá. Vocês tem que abrir e substituir este pino. Por quê, pessoal?
muitas vezes muda a posição aqui, essa cava. Fica mais pra lá ou mais pra cá. E todo o braço oscilante, pessoal, quando vocês forem montar, é bom sempre dar uma lixadinha neles aqui na ponta. Vocês podem estar lixando ele aqui na ponta, que é para não pegar na engrenagem, viu, pessoal? E essa arruelinha, que muitas vezes ela quebra, viu? Também ela é causadora de muitas zoadas também. Ela não... Os braços oscilantes estando aqui, ela não vai cair para a engrenagem, mas... É sempre correto vocês conferir se ela tá quebrada ou não, viu, pessoal? A arruelinha lá já botei no lugar. Aí com a importância como grunhir um pouco aqui a ponta dos braços oscilantes. Porque, pessoal, para não peitar na engrenagem. Não peitar na engrenagem de jeito nenhum. Vai vir desse lado aqui. Primeiramente vocês vão botar esse, depois esse. E o pino sempre, mesmo que vocês coloquem o mesmo, mas tem que trocar o anel, viu, pessoal? Encaixar ele aqui. Não vou usar martelo nem nada para poder fazer o assentamento. Só ter cuidado ali com a arruela. Está no local correto. Pronto, pessoal. Tá assentado direitinho aqui o pino. Sentado no pino direitinho. Aí, pessoal, lá vai ficar assim. Aí, pessoal, a gente lixa um pouco, que é para não ficar triscando a engrenagem, viu? Embaixo. Aí, vocês fazendo esse processo todinho aqui, acochando bem direitinho, o cabeçotezinho todo feito também, é para ela zoar bacaninha, viu? E o kit de engrenagem tá normal. Pessoal, agora vamos fazer o assentamento do pistão. O lado da presilha vai ser para cá. E só lembrando, pessoal, que... Não sei se dá de vocês verem, mas... Esse lado aqui é o IN, lá da válvula grande, lá do carburador. E a outra é lá do escape do cano, viu, pessoal? Aí, se vocês preferirem, vocês podem estar botando logo lá na biela o pistão, ou então aqui na camisa. Eu prefiro botar aqui na camisa, pessoal, no kit cilindro. Um pedacinho de serra dessa, amoladinha, pra vocês vão estar botando com cautelosamente aqui. Direitinho, pessoal. Pronto, pessoal. Tá aí, tá montado o kit cilindro. Postei, pessoal. Um kit cilindro desse daqui, ele vai valer também, como ele é pino grosso, vai valer da CG, da Titanzinha, da Titan 95, Tio Day 92, até a KS 2000, pessoal, XLR, viu? Partiu para outros modelos, CGzinha, a mais antiga, vai ser um pistão maior. E for para KS 2002, 2003 em diante, é pino fino, viu, pessoal? Depois eu vou estar ensinando vocês como montar também a da ML Toruninha também, pessoal, com a gente comanda, viu? Aquela motorzinha mais antiga, pessoal. E aí, depois de ter, pessoal, mais esse vídeo. Deixe o like e se inscreva no meu canal, galera. Até o próximo vídeo.